Você sabia que pode ouvir o coração do seu bebê no conforto da sua casa? O Doppler fetal portátil é uma tecnologia incrível que permite acompanhar os batimentos cardíacos do bebê a qualquer momento, trazendo mais segurança e tranquilidade durante a gestação. Ele funciona a pilha e para o funcionamento perfeito. É importante utilizar o gel indicado, fácil de usar, compacto e seguro. Ele conecta você e o seu bebê de uma forma especial. O Doppler fetal está disponível na cor rosa e na cor azul também. Para saber mais, leia a descrição completa do produto. O carinho começa desde cedo.